Não quero que diga-me como eu tenho o irmão para reinar. É ele. É Afonso que reina. E isso nem vós, padre, nem Deus. A história? O testamento do meu pai. Nomeio primeiramente por herdeiro de meus reinos e senhorios ao príncipe de Afonso, meu filho, como a quem diretamente pertence. São as palavras da história, Pedro. As palavras que ela obriga. O destino é mais forte. Os reis, ou são do futuro, ou não são de coisa nenhuma. E não se vê em Afonso a majestade. Antes a loucura, a doença, os defeitos do corpo. Mas é ele o rei. Metade. Metade de um rei. Não chega. Custou-nos demais a liberdade para a perdermos assim. Nos impedimentos do teu irmão. Perca-se o rei, não se perca o reino. Os portugueses precisam do governo e a coroa de um herdeiro. Precisamos de ti. E a rainha? A rainha? Os franceses não aderam ao teu irmão, mas ao trono. Há de obedecer ou partir. Leur bave, ce rêve, c'était horrible, horrible. Majesté, c'est fini. Racontez-le-moi, il partira. J'étais seule. Le palais brûlait. Des gens étaient écrasés partout. Tout le monde courait en hurlant. Je courais moi aussi. Mais je ne criais pas. Je sentais qu'on me poursuivait, mais je ne savais pas qui. Alors, je suis tombée. Alors... Alors? Continuez, Majesté. Alors, des taureaux ont commencé à venir vers moi. Ils s'avançaient lentement. Ils étaient doux, j'étais au milieu d'eux. Ils me serraient contre eux. J'étouffais, alors je me suis débattue. Ils se sont transformés. C'était horrible, horrible. Des araignées, des milliers d'araignées, ils grouillaient par terre. Ils me grimpaient dessus, sur la jambe. J'ai peur, Nina. Majesté... J'ai peur. Vous êtes fatiguée, Majesté. Non, Nina, c'est autre chose. J'ai peur de mourir. Majesté. Je suis seule ici, j'ai peur. Le roi me laisse, il ne m'aime plus. Melhor. Matei-o, Castelo Melhor. Matei-o. O corpo, senhor.
Et le ministre? Comment dites-vous qu'il s'appelle? Castello Mayor, Excellence. Castello Mayor. Non, Excellence, Castello Mayor. Son Excellence, le comte de Castello Mayor. Saiu novamente, vestido de negro. Voltou às suas antigas paixões. É essa a natureza do rei, senhor. Não podeis mudar as coisas. Estou inquieto, Sand. Estou inquieto. Nunca deveria ter casado esta rainha com este rei. Se ao menos ela a emprenhasse, tudo seria diferente. Os franceses? Os franceses e esta guerra sem fim que nos obrigam a travar. Amanhã mesmo, há daqui chegar um enviado para nos lembrar o que devemos ao rei de França, o dote da rainha. 1 milhão de cruzados. O preço de um herdeiro que este rei não quer pagar. Descansai, senhor. É quase manhã. Sim, é quase manhã. Vê como um infante vela pela noite dentro. Cada vez até mais tarde. Ele, sim, poderia ser rei. Observer d'abord, ensuite agir. Cette venue est précipitée, madame. Il me semble que l'on s'inquiète. Le roi de France a bien de quoi s'inquiéter. Quand la reine du Portugal est si maltraitée par son roi, et même par son ministre. Il espérait autre chose. Nous espérions tous autre chose.
On m'a demandé de veiller aux intérêts de la France. Je veux bien le faire. Mais qu'on me laisse gouverner. Qu'on me traite en reine. Madame, si vous nous aviez donné l'espoir d'un héritier, peut-être. Et que puis-je faire si le ministre m'a enlevé tout pouvoir? S'il est toujours là, entre le roi et moi. Comme un cauchemar. Rien, mon père, rien. Espérons que monsieur de Pressac, lui, pourra agir. Qu'il distribue les rôles, qu'il me donne le mien. Mais la fin de votre exil est entre vos mains, Majesté. Vous pouvez tout. Que voulez-vous dire? Que le destin du roi et celui de son ministre ne dépendent que de vous. Même sans pouvoir, vous avez tous les pouvoirs. Montrez-nous le chemin, madame. Choisissez. L'amour est un grand maître, madame. Ce qu'on ne fut jamais, il nous enseigne à l'être. Vossa Majestade corre demasiados riscos. O trono não tem ainda um herdeiro. Se alguma coisa vos sucede, tudo para que trabalhamos. As vitórias sobre Espanha, a paz que se aproxima, tudo isso não servirá para nada. O Sr. Pressac chega hoje, de França. É preciso que Vossa Majestade o receba, pela Rainha. Fato de caça, o que é que achas para os touros? Majestade, a caça. Certo? Sim, a caça. La chasse. Je chasse, vous chassez. Os franceses, como gostam de nós. Os franceses vigiam-nos, Majestade. O Sr. de Pressac vem obrigar-nos a cumprir um tratado que talvez só um herdeiro pudesse resgatar. Dona Catarina, vossa irmã, é já a rainha de Inglaterra. É preciso que nos acredite, que nos aceite. Sois ainda o segundo rei desta dinastia, Majestade. Há que lhe dar continuidade, segurança. É tudo o que o reino e a história vos pedem. Esse filho. Aborreces, ministro. Perco meu tempo. Estão à minha espera. Os touros! Alors, monsieur l'ambassadeur, plus de 15 mois que vous êtes à Lisbonne. Quel résultat? Le mariage. Le mariage. Vous avez raison, le mariage. Et la contrepartie du mariage, monsieur de Saint-Romain? Le roi de France s'inquiète, monsieur l'ambassadeur. Il vous a fait venir à Lisbonne, Marie-Françoise et vous, chargée de deux missions bien précises. De vous, il exigeait la signature rapide d'une alliance. De la reine, mais vous, monsieur de Saint-Romain. Dites-moi ce qu'il en est de cette alliance. L'alliance? Il est difficile, monsieur de Pressac, d'obliger un pays à faire la guerre. Mais qui vous parle de guerre, monsieur de Saint-Romain? Le roi de France veut la paix. La paix avec l'Espagne. Mais l'Espagnol aime se battre. Demandez donc à monsieur de Castello Mayor de s'en occuper. Et nous l'aiderons. Pour qu'on nous laisse en paix. Vous avez bien compris? Exigez du Portugal qu'il fasse sa guerre avec l'Espagne. Pour que nous puissions vivre en paix. Voilà les termes de notre alliance. Les intérêts de Sa Majesté le roi de France ne sont pas ceux du roi du Portugal. Et monsieur de Castello Mayor le sait très bien. Le Portugal, le Portugal! Mais oui, le Portugal, ça nous intéresse. Nous lui avons même donné de l'argent. Beaucoup d'argent. La dot de Marie-Françoise. Mais pas pour payer ses rêves de paix. Pour entretenir une armée. Une guerre. Sa Majesté connaît le roi. Il est allé. Choisir des taureaux. Cette absence. Le roi est le roi, Majesté. C'est-à-dire? Le roi aime les taureaux. Il doit les mettre à l'épreuve, les choisir. C'est une des charges qu'il s'est attribuée. Et le peuple? Le peuple. Ici, nous sommes à la cour. Et la cour a besoin d'un roi. Elle a besoin de le voir, vous entendez? De le voir, moi aussi. Madame. Et qui est-ce qui occupe la place du roi, monsieur? Rien qu'un ministre. Vous êtes toujours là où il ne faut pas, monsieur, comme en ce moment. Madame. Il suffit. Vous direz au roi que je l'attends chez moi.
Sou o rei, madame. Mais alors pourquoi m'abandonnez-vous? Vous aurais-je blessé sans le vouloir? Les trois premiers mois, nous nous sommes donné tant de gages d'affection, d'amour même. Nous avons été heureux. Vous aviez fait de moi une reine. J'en étais étourdie. Auriez-vous oublié ces trois mois? Je ne le crois pas. Ce que je crois, monsieur, c'est qu'on vous éloigne de moi. De vous? Mais qui, madame? Votre ministre. Il ne m'aime pas. Il me méprise. Madame, ele é o meu ministro. Meu amigo. O meu único amigo. Foi ele que vos fez. Deveis-lhe tudo. Il ne me donne rien. Il me laisse à l'écart de tout. Je vous appartiens. Prenez-moi. Prenez la reine. Monsieur. Je vous en supplie. Pour nous deux. Monsieur de Pressac, envoyé de Sa Majesté le roi de France. Então não sentes o vento. Mas vê. Vê como elas mexem as bandeiras. Vê, senhor de... De Pressac, Majesté. Vê como eles se escondem. Vê os capacetes a brilhar. São os mouros. Olha esses três. Olha para eles a espreitar. Vê as caras deles cheias de medo. Já os vencemos. O medo impede-os de o ver. Ao rei. Afonso V. E vós? Sabeis vós onde está o rei, senhor de... Pressac? Também não o vês, pois não? Como queres ver se estás tão perto? Tão longe? Todos querem ver o rei. Os mouros também. Se o vissem, estávamos perdidos. Logo o matariam. O lugar dos reis é a história, senhor de Pressac. Para os ver. Majestade, o senhor de Pressac traz uma mensagem de sua majestade, o rei de França. Para a vossa majestade. Uma mensagem do rei de França? E o que me quer o rei de França? A majesté é très catholique. Félicite votre majesté pour ses victoires et lui en souhaite encore de très nombreuses. L'alliance entre les deux pays n'en sera que plus facile. Alliance. Quelle alliance? Même majesté, le Portugal, la France. Monsieur de Castelmayor certainement vous a déjà la guerre contre l'Espagne, la reine. La reine. Ah, sim, a rainha. Chamai então a rainha e pedi-lhe a ela que vos mostre o rei, senhor de Pressac. Estamos todos mortos, senhor de Pressac. La conduite de Sa Majesté me paraît très légère dans cette affaire. En épousant Marie-Françoise et en acceptant la dot, vous vous êtes engagé avec nous à la guerre contre l'Espagne. Ce ne sont que les termes d'un contrat, monsieur. La réalité est... 400 000 écus, monsieur. Voilà la réalité.
vous me demandez de continuer à faire la guerre du roi de France. Mais le Portugal veut la paix, monsieur. Je veux la paix. Je ne peux pas vous cacher les difficultés que je rencontre pour vous satisfaire. Votre ambassadeur, monsieur de Saint-Romain. Monsieur de Saint-Romain est un homme de cœur. Moi pas. Le roi de France m'a confié une mission bien précise, où les sentiments n'ont pas de place. Exiger du roi du Portugal qu'il signe un traité d'alliance et qu'il honore la reine. Sinon... Sinon. Sinon, nous demanderons le remboursement de la dot. Mais vous n'avez plus l'argent. Vous l'avez dépensé. Le Portugal n'a plus le choix, monsieur. Vous non plus. Exécutez-vous. Vous démissionnez. Adieu, monsieur. Je vous l'ai déjà dit, monsieur. Je ne suis que le frère du roi. Meu irmão é um homem estranho. O que importa à França, à Espanha? É um homem sem inimigos nem aliados. Mas é ele o rei. Mon frère est un homme étrange. Quelle importance peut avoir la France, l'Espagne, pour un homme sans ennemis, sans alliés? Mais c'est lui le roi. Et vous, monsieur de Prissac? Quels sont vos ennemis, vos alliés? Que voulez-vous dire, Altesse? O país está dividido, senhor enviado. De um lado o rei e o seu ministro, um corpo doente e a cabeça, mas estão sós. Do outro, tudo o resto, o povo, a nobreza, o exército, a igreja e eu, Monsieur Prissac. E eu. Basta um sinal da minha parte. No meio, a rainha, a França. E o meio, Monsieur Prissac. Saí do meio, Monsieur Prissac. Escolhei e depressa. Mais Altesse, la reine a déjà choisi. Le roi est le... Falemos claro, Monsieur de Prissac. O tempo urge. Ou nos dão um herdeiro e então veremos. Ou serei forçado a agir. Allez voir votre reine, monsieur. Elle a bien peu de temps. Faites-lui comprendre qu'elle agisse. Ces madrigaux. Sa Majesté le Roi les aime bien. Ferme la fenêtre, Ninon, il fait trop chaud. Dis-moi la suite. Il s'avança pour lui prendre la main. Et la bergère, se reculant, comme ne l'osant toucher, « Attends, lui dit-elle. Je doute encore si ce que je vois n'est point une illusion. Permets que nos esprits se rassurent. » Monsieur de Prissac. Qu'il entre. Ne vous inquiétez pas, elle est muette. Et Ninon, je lui dirai tout de toute façon.
situation est très grave. On veut perdre la France. Mais comment, monsieur? On veut déposer le roi. Avançons, madame. Nous n'avons plus beaucoup de temps. Avançons les premiers. Sinon... L'enfant? Oui, madame. L'enfant. Et tout ce qu'il représente. La noblesse. L'église. Les armées. Tout le royaume. Que voulez-vous que je fasse? Que voulez-vous de moi? Un héritier. Vous aussi, vous me le demandez? Oui, madame. Il le faut. L'enfant veut déposer le roi. Et sans le roi, vous n'êtes plus rien. Annoncez cet héritier. On ne pourra plus toucher ni au roi, ni à vous. Et l'enfant? L'enfant sera forcé d'attendre, le temps que nous voudrons. Et si le roi ne le veut pas? Peu importe, madame. Nous ferons un fils. Et le ministre? La tête de mon roi. Il faut qu'il disparaisse. Ne vous inquiétez pas. Tout est prévu. Il partira avant. Annoncez cet enfant, madame. Faites-le vite. J'attends un fils. La reine attend un enfant du roi. Seriez-vous travaillé par le doute, monsieur le comte? Je ne doute pas, monsieur de Saint-Romain. J'ai la certitude. La reine n'attend pas d'enfant. Mais c'est impossible, monsieur, c'est impossible. Nous avons tous tant désiré cet enfant, monsieur l'ambassadeur. Il assurait la dynastie et consolidait le pouvoir du roi. Si ce fils existait vraiment, réellement, mais il n'est qu'une idée. Et avoir eu cette idée annonce une machination terrible qui me visera le premier, mais atteindra sûrement le roi par la suite. Le roi est en danger, monsieur de Saint-Romain. J'en suis sûr. Je vais doubler les gardes du palais. Vous êtes trop pessimiste, trop méfiant, monsieur le comte. L'heure est à la joie. Je ne peux pas vous suivre. Réfléchissez, monsieur de Saint-Romain. Si un homme s'imagine posséder une grande fortune, il sera tenté de dépenser énormément. Si au bout du compte, il découvre qu'il n'a jamais eu d'argent, il n'aura fait que s'endetter, en compromettant sa vie, son honneur, ses amis. Mais dites-le-moi. Dites-le-moi. Cet enfant... Dis, bouche. Bouche, en me baisant ce que tu dis, en te taisant. Et toi, t'es un gauche. T'es un mignon. T'es un loin de ton compagnon.
Serais-tu tétain de pucelle? Ou tétain de femme entière et belle? Vous jouez une partie dangereuse, monsieur. Je ne peux pas vous répondre, seule son Altesse. Votre proposition me paraît... Soyons clairs, monsieur de Gadaval. Le roi de France veillera aux intérêts de son Altesse et de ses amis. Si elle obtient de votre roi la démission de Castelmayor, et seule son Altesse peut l'obtenir. Mais certainement, monsieur de Pressac. Vous savez aussi fort bien que moi que c'est depuis longtemps le souhait de son Altesse. Mais vous savez aussi bien comment le pouvoir du ministre s'appuie sur la faiblesse du roi. Mais justement, monsieur le duc, il faut que l'infant profite de l'occasion que lui offre la reine en donnant au roi l'espérance d'une succession. C'est dans leur intérêt à tous deux. Et il faut qu'ils fassent vite, monsieur. La reine ne peut pas attendre. Je comprends, monsieur. J'en parlerai à son Altesse. Ana, mulher de Alcan, príncipe da tribo real e levítica, estava muito desconsolada por se ver estéril e sem filho. E por isso, Alcan a desprezava. Com esta dor, que sempre a trazia triste, se foi Ana ao templo e falou a Deus desta maneira. Se vós, senhor, olhando, virdes a esterilidade de vossa serva e lhe derdes um filho varão, eu faço o voto de o dedicar ao vosso serviço por todos os dias de sua vida. Notai bem o que pediu Ana e o que disse a Deus. O que pediu? Um filho varão. O que disse a Deus? Se olhando, virdes minha esterilidade. Assim foi. Olhou Deus e viu a aflição de Ana. E logo, sendo estéril, teve um filho varão, o qual filho foi Samuel, que sendo um, valia por muitos. Assim é, Senhor, que agora te louvamos. Prometeste-lhes que havias de ver e olhar. E já temos nova certa que olhaste e viste. Até deu lá damos. Thank you.
fosse. É fosse. Devo partir, Afonso. Espera. Queria falar-te. Queria dizer-te. Lembras-te como gostávamos um do outro? Tudo isso foi há muito tempo. Sim. Mas para mim é como se fosse ainda hoje. As caçadas. Os touros, as mulheres, todas essas mulheres que partilhámos, lembras-te? Sim, mas agora tu és o rei e eu o infante. E gostavas de estar no meu lugar? Não, gostava de ter o meu lugar, o lugar do teu irmão, que tu me negaste preferindo-me à amizade de um valido, esquecendo o amor que te tenho. E a obrigação de fazer justiça. Não falemos disso. Sim, falemos disso. Agora que és o pai do novo rei de Portugal, que nos deste um herdeiro, de mim não tens mais que recear. Agora deves governar, sem medo. Não quero mais guerras entre nós. Não quero que nada nos separe. O que queres dizer? Que te quero ao pé de mim. E como queres tu que eu faça? Sim, ainda hoje o teu ministro me fechou as portas do passo, reforçando-lhes a guarda. Se todos os dias conspira contra mim, planeando até tirar-me a vida. Não. Melhor será que parta. Cala-te. Eu não quero. Prova-o, então. Dá-me uma prova da tua amizade e ficarei. Queres que faça? Que cruzemos o sangue como dantes? Não. Quero que afastes o conde. Que o banas da corte. Não. Isso não. Então parto. Preferia eu mesmo matar-te. Tens aqui a minha espada. Mas primeiro pensa em ti, rainha. Pensa em mim, em nós três, que é tudo o que o reino te pede. Esse filho que a rainha te deu é um poder bem mais forte que um centro de castelos melhores. É o tempo que vem depois de ti e jamais te perdoará essa falta de amor, de confiança. Está pronta a falar ao conde, Afonso. Se isso te custa. Despede-o. Assunto arrumado, monsenhor. O conde de Castelo Maior acaba de pedir à rainha a demissão. Aguardo apenas que Sua Majestade lhe dê um salvo-conduto para a partida. Bem. Muito bem. E Sua Alteza? A Sua Alteza satisfaz muito esta partida. Sua Alteza tem pressa em agir. Demasiada pressa, talvez. Um momento convida antes à prudência, Perville.
que não se perca numa hora de impaciência o que tantos anos levou a construir. Ainda é preciso que o povo aceite estas mudanças. Que a palavra de Deus lhe conduza o espírito aos domingos nas igrejas. Sua Alteza admira muito votre clairvoyance, Monseigneur. Saberá de certo agradecer-vos. Podeis assegurar a Sua Alteza o nosso total apoio neste negócio. Mais qu'elle n'oublie pas la valeur des services que nous lui rendons. Et notre estime. Que Dieu vous garde, mon père. Majesté. J'ai reçu votre lettre. Vous nous laissez. Il faut bien, madame, pour apaiser la cour, son Altesse. Et le roi? Vous abandonnez le roi? Régnez, madame. N'écoutez plus les conseils, même ceux de la France. Régnez en portugaise. Puisque le roi ne le veut pas, faites-le. Prenez-le. En serais-je capable, monsieur? Puisqu'il le faut. Permettez-moi encore un mot, madame. Protégez le roi. Son frère. Adieu, monsieur. Voici votre sauf-conduit. Monsieur de Castelmeilleur. La reine du Portugal vous remercie. Deixa-me, Coscurão! Senhor Pão, que desatino é esse? É aborrecer a vida e desejar a morte. Não sou eu assim que a minha vida quero-lhe como ao viver. Ai de mim. Senhor, acaba já com isso. Conta-me os males. Não pode ser. Os meus males não têm conta. E quem te os causou? A ninfa Siringa. A única que me faltava. Corria pelos campos a persegui-la. E quando a tinha nas mãos, desastre. Logo Júpiter a transformou nesta cana. Cabrão do Júpiter. Ai de mim. Quem tal dissera daquela sonsazinha? Não posso já sofrer tanto rigor. Não posso já aturar tanta insolência. O quê? Que uma bugia te pregue semelhante momo. Prender toda a gente. Arraso tudo se for preciso. Majestade. Vais ver, Castelmeilleur.
Em 8 dias estás de volta. Eu mesmo te abrirei as portas. Tu és fixo. Eles não. Adeus, majestade. A vossa bênção, peço-vos. Sim, sim, conte. Mas para onde vais? Fica por perto. 8 dias, ouviste? Sim, majestade. Adeus. 8 dias, Castelo Melhor. 8 dias. 8 dias, ouviste? Senhor Conde! Approche, Majesté. Le roi s'apprête à marcher sur Lisbonne, à la tête de son armée, pour arrêter son frère et l'emprisonner. On dit que son ministre l'attend. N'hésitez pas, madame. Attendez que la flotte française entre dans le Tage et fuyez le palais. Et l'enfant? Votre enfant? Il n'y en a plus, madame. Il n'y a plus rien. C'est maintenant, madame. Allez. Non. J'arrive, Majesté. Fala, fala! A rainha, majestade. Morreu? Mataram-na? Não, majestade, fugiu. Fugiu para a esperança. Fugiu? Um cavalo! Tragam-me um cavalo! À esperança! Ao convento! Como amigo, volta! A rainha não se pode apartar do rei. O reino é vosso. Tratei-vos mal, mas não fui eu, foram eles. Perdoa-me. Volta! Sua Majestade, a rainha não virá. Guarda consigo as chaves e não quer ver ninguém. É preciso que venha! É o rei que lhe ordena!
Rainha, perdoa-me! Feri-te sem o querer. O rei foi louco um pouco, mas perdoa-lhe esse pouco de loucura. Fizeram-me duvidar de vós. Fizeram-lhe acreditar que queria extraí-lo. Deixá-lo. Perdoa-me! Volta! Queria amar-te sem que eles me olhassem. Piedade. Não voltarai. Não queres vir? Então ficarei também contigo. Não precisais de me ver se o não quiserdes. Estarei aqui. Jamais eu d'enfant. Mon ami. Mon pauvre ami. Salvai, madame. Salvai o rei. Salvai, madame. Salvai o rei. Joana de Almeida, filha de António de Almeida e de Catarina Cardosa, já defuntos, moradora na Rua da Formosa, freguesia da Mercês, de idade que disse ser de 24 anos, pouco mais ou menos, testemunha jurada aos santos evangelhos em que pôs sua mão direita, prometeu dizer a verdade do que lhe fosse perguntado. Verá 3 para 4 anos e eu numa liteira, quando por alturas do Rocio... Haverá 3 para 4 anos e eu numa liteira, quando por alturas do Rocio chegaram uns homens que noutra liteira igualaram aquela em que eu ia, tendo-me então dito que me metesse nela por me ordenar Sua Majestade que me levassem ao passo. E entrando eu na dita liteira, fui ao passo, onde cheguei por umas 11 horas da noite. El Rei estava já na cama e depois de me despir com ele me deitei na mesma cama. Querendo então Sua Majestade ter comunicação comigo e penetrar-me, nunca o pôde fazer, porque logo que se me chegava, imediatamente derramava semente sem me chegar a penetrar. E bem o podia ter feito, porque não só estava já desflorada, como porque estava muito em forma de lhe satisfazer os desejos. Sua Majestade, talvez para se desculpar dessa fraqueza e de tão pouca atividade, disse-me:
É grande trabalho ser um homem aleijado. Ah, meu amigo, em que estado me encontrais? Senhor, a rainha perde-se. Salvai-a. Minha majesté, la reine demande l'annulation du mariage. Il est trop tard. Dizem que quer voltar à França. Mas como pode isso ser se foi minha mulher? Se é a minha mulher? Escrevi uma carta para Roma, ao Papa. Nela peço a sua santidade que lhe perdoe. Dou-vo-la. Aceitai-a, meu amigo, e fazei-a chegar a Roma. Sois o único em quem posso confiar. Pensai em vós também. Em vosso rei. Na França. Neste processo que montam a França, perde tudo. Je l'accepte, majesté. A rainha. Falai-lhe de mim. E a meu irmão, dizei-lhe que não me tenha aqui preso. Adeus, meu amigo. Majesté. Dizei-lhes isso. Falai-lhes de mim. Não esqueçam. Dona Catarina Arranjo de Mendonça, e agora enquanto freira Catarina de Assunção, filha que foi de Pedro Arranjo de Mendonça e de Dona Antónia Arranjo de Mendonça, já defuntos, freira professa neste mosteiro de Santa Ana, de idade que disse ser de 20 anos, testemunha jurada aos santos evangelhos em que pôs sua mão direita, prometeu dizer a verdade do que lhe fosse perguntado. Sendo horas de me deitar na cama, onde Sua Majestade já estava, e querendo ter el-rei comigo cobla, pôs sem ato de me querer penetrar, mas logo derramou semente sem que o pudesse fazer. E essa semente era tão abundante que me pareceu coisa extraordinária, porque estando despida, tinha calçadas as meias e os sapatos, que logo ficaram molhados dessa semente. E com umas nódoas de cor amarela, em tudo diferentes, tanto na cor como no cheiro, das dos outros homens que depois disso conheci. E dessa ocasião, há um ano, estando eu num recolhimento onde havia saído por meu pai vir de fora, me mandou Sua Majestade chamar ao passo. E deitando-me sobre a cama, e querendo consumar cópula comigo, lhe sucedeu o mesmo que da primeira vez, sem que pudesse obrar ou penetrar-me. De modo que reparei ter el-rei tão pouca alteração no membro, que não podia consumar cópula, mesmo que o quisesse. Não só com mulher virgem, mas nem com mulher corrupta. Estando Sua Majestade comigo 2 dias e 3 noites, e querendo por 2 vezes penetrar-me, nunca o pôde fazer, por mais diligências que eu fizesse para o provocar. Porque, mostrando Sua Majestade a vontade de o querer fazer, logo se lhe baixava o membro. Logo se lhe baixava o membro, de tal modo que, sem estar levantado, por 2 vezes se veio Sua Majestade por fora do sítio. Fora do sítio que Deus para isso destinou. Tive eu uma filha de nome Catarina Pereira, falecida vai para 3 meses. Passava dos 25 anos ao tempo em que faleceu. À qual el-rei se afeiçoou muito por todo o tempo que ela passou no passo em companhia de Dona Joana da Silva, dama que nesse tempo estava ao serviço da Rainha Mãe. Sua Majestade mandou um dia chamar por Agostinho Nunes, criado do Conde de Castelo Melhor, e com ela se encontrou no postigo de Nossa Senhora da Piedade, onde el-rei lhe deu alguns beijos e abraços. Sem que fizesse outra demonstração, em razão de a querer com ela na cama. Dizia-lhe então el-rei: vai-te, filha, nas boas horas, que és donzela e não quer contigo nada, e avisar-me-ás quando casares,
para te mandar dar alguma esmola. Ficava sempre ao rei pelos abraços. Apesar de se lhe ter afeiçoado muito, de sorte que até lhe mandou fazer por conta um vestido, que foi o que ela levou para a cova. Relisez-moi. Deux semaines après l'arrestation du roi, la reine a demandé à l'église l'annulation de son mariage, car il n'avait pas été consommé. Elle a nommé son procureur, Don Nino Alvarez Pereira de Melo, le duc de Cadaval. Son Altesse suit de très près, il me semble, les résultats de cette affaire. Elle a même suggéré les noms de plusieurs personnes qui viendront témoigner au procès du roi. Vous direz à Sa Majesté le roi de France que je continue à veiller aux intérêts de sa couronne. De la couronne. De la couronne. No segundo dia em que vi a Rainha Nossa Senhora, depois que Sua Majestade se juntou com ela, fui dar-lhe os parabéns e disse-lhe muito que desejava que Suas Majestades dessem sucessores a este reino. Notei então, assim nas palavras como na compostura com que a Rainha Nossa Senhora me falou, o que fez com muita modéstia e apejo, e que foi o seguinte: meu padre, parece-me que não terá Portugal sucessor deste reino. E eu não tive mais o que responder. Fiquei com uma grande tristeza, tanto pela matéria com que falávamos, como pelo zelo com que a procuro servir, e do grande desejo que tenho de haver com filhos. Dom António Luís de Menezes, Marquês de Marialva, do Conselho de Estado de Sua Majestade e Capitão-General do Exército de Alentejo, de idade que disse ser de 65 anos, pouco mais ou menos, jurado aos santos evangelhos em que pôs sua mão direita, prometeu dizer a verdade o que lhe fosse perguntado. É fama constante que Sua Majestade não tem habilidade para desflorar mulher donzela ou penetrar mulher corrupta, porque a doença que teve em menino o deixou tolhido de toda a parte direita. Isto mesmo, me disseram os médicos, por muitas e variadas vezes, e era causa de grande preocupação no Conselho de Estado. Para prova disso, conta-se que el-rei tinha de mandar desflorar as mulheres para as comunicar depois. Mas nunca ouvi dizer que, mesmo depois disso, tenha feito. Muito pelo contrário, e pelos 2 meses que estive na Câmara de el-rei, nunca dei porque Sua Majestade mostrasse vontade de ir ao quarto da rainha dormir na cama com ela. Se por 1 ou 2 vezes o fez, foi mais persuadido por terceiros do que de seu gosto. Ainda a rainha Nossa Senhora mal acabara de chegar, assim que lhe disseram que fosse dormir na cama com ela, logo el-rei rompeu em grande choro, dizendo que o queriam matar, por o obrigarem a fazer o que não podia. Escreve. El-rei Nosso Senhor, tendo respeito ao estado em que o reino se acha e a muitas outras causas e razões que a isso o obrigam, de sua vontade própria, poder real e absoluto, tem por bem fazer desistência destes seus reinos, assim e da maneira que os possui, de hoje em diante, para todo o sempre, na pessoa do Senhor Infante Dom Pedro, seu irmão,
e em seus legítimos descendentes. Com declaração que do melhor parado de suas rendas reserva 100 mil cruzados em cada ano, dos quais poderá testar por sua morte pelo tempo de 10 anos. E para si reserva a casa de Bragança com todas as suas pertenças. Terminemos. Antigamente se disse que a medicina tinha império sobre os imperadores. Isso se confirma hoje que se trata de uma causa de reis diante do juiz e também do médico. Perguntais-me se o Sereníssimo Senhor Dom Afonso, rei de Portugal, é capaz do coito. Na minha qualidade de médico do Sereníssimo e apoiado nas mais altas autoridades desta arte, posso responder pela negativa. O que vos passo a demonstrar. É uma primeira condição se obriga o homem viril para que o seja, a produção de um sêmen fecundo. Ora, se o sêmen do Sereníssimo possui a espécie do sêmen, não tem dele a virtude. A semente prolífica e fecunda é de substância alva, grossa, espumosa, resplendente, abundante desse espírito vital que os testículos geram e que são parte integrante dessa faculdade formativa tão necessária à propagação da espécie. No nosso príncipe, não acode ao membro viril esta afluência de espíritos que a natureza sabe mandar às partes pudendas e daí que os seus instrumentos sejam geradores de pouca semente, crua, aquosa, ténue, líquida, fluida, mal cheirosa e, conseguintemente, infecunda. Aliás, o Sereníssimo Senhor recebeu há muitos anos uma ferida nos testículos que os tornou frios. Porque por essa ferida saiu o pouco de calor que o nascimento lhes tinha dado, tendo-se transformado num humor aquoso a que os gregos chamam hidrocel. O qual humor é uma prova do frio dos testículos, porque estes postos na água e nela flutuando são muito frios. Sendo a água não somente a filha, mas a mãe do frio, deduz-se também que os homens a quem ocorre este humor são menos capazes de cópula, podendo assim afirmar, em conclusão e na minha qualidade de homem da arte, que o Sereníssimo Senhor Dom Afonso não é apto para o coito. Prenez cette lettre et faites-la signer au roi. Vous seul le pouvez. Il y est écrit que le roi renonce à gouverner en faveur de son Altesse. Et la France renonce au Portugal? Non. Marie-Françoise épousera le prince. Ça nous suffit. Ça ne vous suffit pas? On ne saura jamais la vérité. La vérité. Mais monsieur, la vérité, c'est l'histoire. Prenez-la. Monsieur de Saint-Romain, si vous le faites, ce sera grâce à vous. Si vous ne le faites pas, ce sera malgré vous. Adieu, monsieur. Adieu. Monsieur de Pressac vient de partir. Moi-même, je m'absenterai quelque temps. Il nous faut encore obtenir l'accord de Rome, la signature de sa sainteté.
Des envoyés français se trouvent déjà au Vatican pour essayer de gagner du temps. Et comme le sait votre Altesse, le temps coûte cher. Très cher. Encore une dette, mon père. Mais comment voulez-vous? Nous ne voulons rien, Altesse. Rien que votre amitié. Oui. Et un héritier. Votre bonheur. Celui du royaume. Nous y penserons. Bonne route, mon père. Reprenons depuis le début. Non, non, mes compagnes. Souvenez-vous que le seul crime dont on pourrait le convaincre serait de m'avoir donné de l'amour. Majesté, le tribunal demande votre témoignage. Ah, c'est à moi. Déjà. Que dois-je faire, monsieur? Étendez ici votre main, posez-la sur les saints évangiles. Votre Majesté a déclaré ne pas avoir consommé le mariage contracté avec Sa Majesté le Roi. Votre Majesté peut-elle répéter devant le tribunal après avoir prêté serment sur les saints évangiles? Je jure sur les saints évangiles que le mariage que j'ai contracté avec Sa Majesté Alphonse VI, roi de Portugal, n'a pas été consommé. Sa Majesté la Reine a-t-elle consacré tous ses soins à cette consommation? Y a-t-elle mis toute sa diligence? Y a-t-elle pris toutes les dispositions nécessaires? Sans malice? J'ai mis tous mes soins, toute ma diligence pour la consommation de ce mariage. J'y ai pris toutes les dispositions nécessaires. Je l'ai fait sans malice, en croyant que j'avais été traitée en tout comme on traite une épouse. Mais je vous jure que je suis comme je suis venue. Acordam perante o cabido e estando presentes além dos ministros ordinários, os juízes nomeados pelo cabido que votaram nesta causa. Vistos estes autos, mostra-se por parte da Sereníssima Senhora Autora, Rainha Dona Maria Francisca Isabel de Savoia, que ela contraiu matrimónio de presente com o Sereníssimo Senhor Dom Afonso VI, Rei de Portugal, Nosso Senhor, em 27 de junho de 1666, na cidade de Rochelle, Reino de França. De onde a dita senhora, depois de recebida, veio a esta cidade, nela vivendo no Paço Real, com o dito Sereníssimo Senhor Rei, por espaço de 16 meses. E mais se mostra que, fazendo os Sereníssimos Senhores vida marital, em todo o dito tempo, e intentando ambos consumar o matrimónio, não o puderam fazer, por causa do impedimento que o dito senhor padece de impotência perpétua no que a Virgem lhe respeita. Procedida da enfermidade que o dito senhor teve sendo menino, nessa idade incurável e já agora irremediável por arte humana. E porque tudo isto se prova superabundantemente por todos os meios aprovados por direito, fica a Sereníssima Senhora Rainha dispensada de inspeção, ficando o dito impedimento do Sereníssimo Senhor nos termos de certeza, ao menos moral. O que tudo visto e o mais dos autos e disposição de direito, julgam os juízes desta causa o dito matrimónio contraído entre os dois Sereníssimos Senhores, por contraído de facto e não de direito, e o declaram por nulo, e que os ditos senhores possam fazer de si o que bem lhes estiver,
e que dividam os bens na forma de seus contratos, quia intervirum eduxoren. Majesté, il le faut. Votre frère vous demande de renoncer au gouvernement du royaume. Vous êtes le roi, vous le restez. Votre frère ne fera que gouverner. Ne signez pas cette lettre, d'autres la signeront pour vous. Majesté, une signature de roi.